Que horas que tem que passa pra pegar? Ele falou tão embolado que eu não entendi que se passar da hora que a gente tem que descer pra... Ah, é. São só as 3 horas. As 3 horas coloca. Antes disso ou depois disso, é? Que a gente coloca na casa 2 horas. Ah, é? Ah, não é as 3. É 3, né? Ah, aí pronto. Agora tá bem morrendo, né? Agora tá morrendo. Gosta de brincar nesse balde aqui dentro. Ah, Angélica, pega, sabe essa espuminha que a gente usa para lavar coisa? Pega uma nova, uma limpinha nova. Uma esponja dessas limpinhas, nova, pra eu molhar aqui e jogar aguinha nela. Ai, escu. Ai, escu. Vamos passar o sabonete.
um pouquinho. E assim. Que bracinho gostoso. Ei, que gostoso, titia. Tá fresquinho, tá gostoso. E aqui. Jogando essa água, tocando tudo fora, tocando tudo fora. Aqui. Dá tchau. Tchau. Meu último banho aqui no Brasil. Tchau, Bahia. Tchau. Tchau, Salvador. Tchau. Até breve. Até breve. Tchau, Perini. Tchau. Tchau, gostoso. Tchau. Passe, passe, banana. Pá, pá, banana.